gente aí, tudo beleza? É nós de novo aqui, mais uma gameplay aqui. Vamos lá, galerinha, vamos tentar aquela rota que nós tentamos. Bom, acho que eu vou fazer essa aqui do Brasil, aqui no Rio de Janeiro, galerinha. A gente vai tentar aquela rota aí da primeira viagem dentro aqui do nosso Bros Driving Sim 22. Bros Driving Sim 22. Vamos ver o que vai acontecer. Será que a gente vai cometer algum erro? Não vai cometer erro? Uma viagem bacana. Vamos ver como é que vai ser feita essa gravata. Tão doida com nós. É só nós mesmo. Rapaziada. Não é fácil, não. Então vamos lá. Vamos carregar aqui. Enquanto isso, galerinha, se você já não é inscrito conosco, já se inscreva no canal aí. Clica no sininho para não perder nenhum conteúdo, beleza? Rapaz. Então, não esquece também de deixar aquele like maroto para dar aquela fortalecida também, galerinha. Vamos lá, comenta aí. O que você achou desse jogo? Legal? E aí, qual é a sua opinião? Fala aí! E também não esquece de compartilhar com a galera aí sobre os mods. Vamos lá! Vamos ver o que vai acontecer, né, galerinha? Aqui pra frente, vamos dar uma chance, vamos estar no máximo. Já para trás, vou usar a câmera aqui. Para onde que eu tenho que ir? Direto, né? Vamos lá. A gente vai entrar aqui. Procurar o ponto de ônibus, que está bem mais à distância. Nós temos um minuto para chegar no ponto de ônibus. Vamos ver se dessa eu consigo terminar essa uma viagem, né, gente? Que é a última, a primeira viagem que eu fiz. Não ficou 100%, né? Chegando aqui no ponto de ônibus. Esqueci não, olhei a seta. Também. Vamos lá. Hello. Isso aí. Next stop, Avenida Rio de Janeiro. Esqueci de dar certo. Foram dois já, hein? São duas situações. E carro. Pode ir. E seta pra direita, tá ficando doido. Eu tô com seta ligada, falando que eu não dei seta. Já foram três erros, hein, galerinha. Três erros. Errado, galerinha.
ser penalizado ainda não, né? Avenida Rio de Janeiro. Next stop, Novo Rio Bus Terminal. Aqui para a esquerda, que nós vamos virar lá na frente, né? É, galera, até que vamos ver como é que vai ser isso aqui, né? Hello. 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 Next stop, Rui Cardoso. Mais viagem, galerinha. Ah, eu dou seta falando que eu não dei seta, galerinha. Estranho isso aqui. Então, galerinha, eu tive alguns vacilos, mas não bati nada. Esse portão só que demorou a abrir. Olha aí. É, galerinha, vamos lá. 8,95% da qualidade do passeio. Eu ganhei prata, né? Tá bom. Tá bom, né, galerinha? Primeira viagem aí. Como eu consegui finalizar a viagem, pelo menos, né? Então, a gente vai fazendo outras viagens depois, galerinha. Vai trazer pra vocês aí. A primeira rota já foi feita. Vamos fazer a segunda na próxima gameplay. Beleza? Gente, eu vou ficando por aqui. Mas aí, obrigado a você que assistiu esse pedacinho. É uma gameplay mais curta. Ela é bem, bem menorzinha, né? Mas, espero que vocês tenham curtido aí. Então, daqui a pouco mais Bus Driving Sim Simulator 22, tá bom, galera? No mais, um beijo, fico todos com Deus. Até a nossa próxima live ou gameplay, se Deus quiser. Eu fui. Valeu, galerinha!